vídeo de hoje eu irei falar sobre uma possível atualização no CSGO, uma atualização que é sim muito possível e que acabaria com a Dragon Lore. Seu preço cairia muito, uma skin que hoje é avaliada em 8 mil dólares, poderia chegar a 2 mil dólares ou menos. Porém, essa mesma atualização que possivelmente acabaria com a Dragon Lore, sendo acompanhada de uma outra atualização que também é muito possível, teria o efeito contrário, explodiria o preço dessa linda skin de Alp, que eu amo. Vocês amam. Enfim, é sobre essa possibilidade que eu quero falar aqui com vocês. E não me ignorem. Já falei de Glock Doppler, Gamma Doppler antigamente. Vocês me zoaram, veio. Já falei sobre possíveis novas coleções de skins e essas skins veio. E isso que eu vou estar falando é bem provável que aconteça. CSGO.net. Ao depositar, utilize o cupom DOG e ganhe 40% de bônus. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro1337. Rapaziada, mais um vídeo sobre o mundo das skins. Se você curte esse tipo de vídeo, ó, já deixa o like. Começar fazendo uma introdução para os mais burrão sobre o que é uma Dragon Lore. Dragon Lore, ou em português, Sabedoria do Dragão, é a skin mais cara de AWP que existe no CSGO. Hoje, para você conseguir uma Dragon Lore Fake Turner, você vai desembolsar aí de 8.500 a 9.000 dólares. A Minimal Wear, mais ou menos 6.500 dólares. Field Tested, 3.700 dólares. O Warn, 3.200 dólares. E a Battle Scare, em torno aí de 2.500 dólares. Enfim, é uma skin extremamente cara, muito bonita. E ela faz parte da coleção da Cobblestone. A Dragon Lore existe há muito tempo no CSGO, mais precisamente desde julho de 2014. Ela possui versões souvenir, né, visto que faz parte aí da coleção da Cobblestone, que era um mapa que por muito tempo ficou, né, ativo aí no map pool. E as Dragon Lores souvenir, cara, chegam até 100 mil dólares, né? Já teve Dragon Lore souvenir vendida por mais de 100 mil dólares, acredite ou não. Porém, hoje você só consegue dropar uma Dragon Lore, ou melhor, criar uma Dragon Lore através de contrato de troca. As operações não dropam mais Dragon Lore, o Cobblestone não está mais no épico competitivo, logo não tem como você resgatar um pacote de lembrança da Cobblestone e ter a possibilidade ali de dropar uma souvenir Dragon Lore. Quer dizer, você pode comprar os pacotes de lembrança souvenir da Cobblestone, os mais antigos, que custam até mil dólares. Só que são caros e a chance de você conseguir uma Dragon Lore souvenir é menos de 1%. E pra quem não sabe, map pool competitivo são os mapas que estão na rotação do competitivo profissional do CSGO. Então hoje no Major, por exemplo, os times podem jogar Inferno, Mirage, Nuk, Overpass, Dust 2, Vertigo ou Ancient, que são os mapas presentes no map pool competitivo. E tem alguns mapas na reserva. No caso, Train, Cash, Grind, Mosha e a Cobblestone saiu. Tá fora de tudo. Quando saiu a Cobblestone, ela sofreu uma atualização e essa atualização não foi aprovada pela comunidade. A rapaziada não gostou, mexeram na base TR, no bom site A. A Cobblestone ficou bem zoadinha, porém, nada impede que a Valve volte com esse mapa. E é bem provável que nesses mais de 3 anos que a Valve removeu praticamente a Cobblestone do CSGO, é bem provável que nesse tempo ela esteja reformulando uma nova Cobblestone, preparando esse mapa que é histórico e que a comunidade clama para voltar. É bem provável que sim, ele volte diferente. Ele saiu da rotação oficial do Counter-Strike em 2018, a Valve na época foi muito criticada, porém o ano passado, em julho do ano passado, né, mais de um ano atrás, a Valve fez um tweet um tanto pouco quanto suspeito. Ela disse o seguinte: ao jogar no competitivo, roxo é a melhor cor para ser. Uma leitura básica do tweet, né, tá indicando ali que é legal ser roxo quando você vai jogar comp, né, ter a cor roxa, mas tudo indica que na época a Valve fez esse tweet em alusão a Cobblestone, visto que o ícone do mapa é roxo, roxo. Na mesma hora, a Valve fez um outro tweet dizendo: Mirage é, sem sombra de dúvidas, o melhor mapa do jogo. E Mirage é o mapa que está há mais tempo no map pool competitivo. Desde 2012, esse mapa não sai da rotação, e a Valve fazer esses dois tweets juntos leva a crer que a Mirage pode estar saindo muito em breve para uma reformulação, assim como aconteceu antigamente com a Dust 2, mais recentemente com a Cash, e no lugar pode entrar uma nova Cobblestone que há 3 anos sumiu. E aí que tá, a Cobblestone voltando para o map pro competitivo, voltaríamos a ter um drop de pacote de lembrança souvenir da Cobblestone. Qual que é o problema? Hoje, esse drop de pacote de lembrança mudou. Antigamente, você assistia o Major e dropava, mano, você tinha que ter sorte.
Você tinha que ter sorte. Hoje você compra quantos quiser diretamente do CSGO. Você paga R$15,99 num token e esse token você pode resgatar um pacote de lembrança. Então, caso você tenha dinheiro e queira comprar 1.000 tokens e resgatar 1.000 pacotes de lembrança de, vamos supor, da Cobblestone no próximo Major, ela voltou, você pode, cara. E aí, sabe no que isso resultará? No drop de muitas, muitas mesmo skins na coleção da Cobblestone. E aí vem aquela regra, né? Oferta e demanda. A demanda da Dragon Lore é alta, mas se oferta aumenta, o preço cai. Então, se a Cobblestone voltar com a mesma coleção de skins no próximo Major, o que teremos de drops aí de Dragon Lore Souvenir? Cara, vai cair o preço. Mas Dragon Lore Souvenir não é a Dragon Lore comum. Então, talvez a Dragon Lore Souvenir caia, mas a Dragon Lore comum se mantenha. Então, cara, real. Porém, se você pega uma Dragon Lore Souvenir e raspa os adesivos, ela fica exatamente igual a uma Dragon Lore comum. Só vai ter ali no nome Souvenir. Então, sim, afetaria o preço aí de todas as Dragon Lores. Mas que é, caso a Cobblestone volte, é muito provável assim, mais de 70%, que ela volte com uma nova coleção de skins. Porque nos últimos anos, a Valve tem atualizado as coleções de skins, inclusive dos mapas. Na Operação Riptide, por exemplo, né, que é a operação que, pô, tá aí disponível pra você jogar no CSGO, foi lançada há pouco mais de um mês, a Valve atualizou a coleção de skins da Train, da Mirage, da Dust e da Vertigo. Em 2018, ela já tinha atualizado a coleção de skins da Inferno e da Nuk. Então esse movimento tá acontecendo. E aí, meus amigos? Cobblestone voltou. É uma nova coleção de skins para o mapa da Cobblestone. Pode chegar também. E aí, isso decretaria o fim de uma vez e para valer de AWP Dragon Lore. Nesse caso, o preço da skin subiria muito, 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 muito mesmo. Porque aí teríamos a certeza que nunca mais teríamos a possibilidade de dropar uma Dragon Lore Souvenir e uma Dragon Lore comum só através de contrato de troca. Com isso, né, todas as skins também da coleção da Cobblestone atual iriam valorizar, porque, pô, elas serviriam de contrato de troca para chegar até uma Dragon Lore, seria a única possibilidade, então todas as skins da coleção iriam valorizar. E uma nova skin da Cobblestone poderia trazer também uma nova skin Dragon Lore, né, afinal, a Dragon Lore, o dragão, né, o dragão que estaria presente na Dragon Lore, ele está presente também no mapa da Cobblestone. E eu acho que esse dragão seria preservado. Logo, poderíamos ter uma nova skin Dragon Lore, uma Desert Eagle, uma M4, uma AK, não sei. Só que fato é que essas novas skins Dragon Lore não seriam tão caras quanto a AWP por conta desse novo sistema de drop da Valve, que está abaixando o preço de todas as novas skins. Não vou entrar muito nesse assunto porque há pouco o Jesus soltou um vídeo falando sobre isso, então vou deixar o link desse vídeo na descrição. É isso, guys. Espero que vocês tenham gostado, espero que vocês tenham entendido, né. Mano, faz muito sentido, só não ver quem não quer. E, assim, por eu ter a Dragon Lore Top 1 Mundial, né, eu, assim, eu torço pra a Cobblestone voltar com uma nova coleção. Que aí todo mundo ganha com uma nova skin Dragon Lore e eu não perco dinheiro. É isso, rapaziada. Ó, lembrando aqui no canal Paixão 337, todos os dias, 2 vídeos novos. Se você curte um conteúdo da hora de CSGO, se inscreva, ative o sininho. Passe aqui todos os dias às 14h19, para não perder nenhum vídeo. É isso aí, manos. Eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo no canal Paixão 337. Fá.